Olá, boa noite, sejam todos muito bem-vindos, sou a professora Cristiane Capita e hoje a gente vai bater um papo aqui sobre o concurso do Inmetro, mais um concurso aí uh, com o edital na praça para você poder se preparar, e já deve vir, né, se preparando aí, vindo de momento e aproveitar essa grande oportunidade, como tantas outras que estão aí na praça, já que vocês estão falando, eu tava vendo aqui o bate-papo de vocês, Angélica, quem tá comigo, Lindinha, Marcelo, Júnior... Pael, tem uma galera aí. Interajam aí, esse momento é para vocês, vamos trocar uma ideia, buscar as informações mais importantes que nós temos aqui nesse edital, que está um pouco, um tanto quanto confuso aí, não se preocupem, mas a gente vai vencendo aí essas dificuldades, porque a vida por ser ela nunca foi fácil, né? E aí, com o Inmetro, que ela já começou com o edital, mas sem nenhum problema, a gente vai é, perpassando, a gente vai é, achando saídas para a gente poder é, conseguir a nossa vaga, a nossa aprovação. O fato é que eh, façam, utilizem sempre o edital, porque que quando a, a publicação do edital, a gente senta aqui, corre, faz análise para poder trazer para vocês as informações mais relevantes. Por quê? Porque o edital, ele é o teu manual. Então, não hesite em demandar tempo nesse momento de publicação do edital. É óbvio que nós, concurseiros, nós por quê? porque? eu trabalho com vocês com planejamento para concursos, mentoria, faço parte da equipe aqui do, dos grandes Experts do Gran Cursos, uma equipe de excelência onde nós preparamos os seis, fazemos planejamento de estudos. E a gente é, vive momentos distintos, obviamente, um pré-edital, Pós edital, né? No pré-edital, que é para mim onde tudo acontece, logicamente, onde a gente se prepara de uma maneira adequada, sedimentada, com a base, e num pós-edital, que é um momento onde nós sentamos com calma e não deve haver desespero. E aí, no momento de publicação de um edital, é o que nós fazemos aqui. Nós nos sentamos à mesa, conversamos, analisamos, por quê? Porque ele é o teu manual. E é dali que nós vamos extrair as informações para sedimentar a tua caminhada agora num pós-edital, cara. Porque, querida, você acabou de me dizer que tudo acontece no pré-edital. Mas no pós-edital é que a gente alinha as coisas. No pós-edital é que a gente refina teus estudos e te faz é, seguir para a prova de uma maneira assertiva, ok? Então a gente vai, eu vou acompanhar com vocês aqui hoje. A gente está tá pronto Rodrigo aí? Então a gente vai acompanhar aqui, vou trazer para vocês as principais informações. O que eu quero dizer para vocês é, não gaste energia com o que não é para ser gasto, entende? Preocupe-se com você, preocupe-se com o que você tem que fazer, se há erros no edital, eles serão resfriados, não se preocupem. Essas, esses pormenores, esses... Eles ficam nos seus devidos lugares, tá? Então a gente vem aqui hoje buscar informações para quê? Para justamente fazer esse refinamento do conteúdo, esse refinamento de perdão, de planejamento, de, de tática, para te, te ajudar, para te conduzir até a prova de uma maneira mais segura, tá bem? Então não se preocupe, hein, pessoal, com esses erros esses, serão corrigidos. Se preocupe com você, com o que você pode fazer de melhor para entregar, entregar o teu melhor. Lá no dia da tua prova. Aqui por um acaso, vamos falar daqui a pouco sobre esse dia da prova, não se preocupem. Cheguemos aqui então, tá aqui nosso material, Rodrigo, coloca pra gente na tela, tá aí em metro. Sou a professora Cristiane Capita, Para quem não me conhece, seja bem-vindo. Se quiser me visitar lá na minha rede social, dá é para me seguir não, é Para poder trocar ideias mesmo. Se quiser, eu faço planejamento de estudos, sempre ajudo os alunos, não nos custa trocar informações, dividir experiências, porque já estive no lugar de vocês um dia e eu sei que a vida de concurseiro é sofrido. Então tá aí, a gente vem trazer as informações pra você. Por quê? como eu disse, da importância desse momento de, de análise do que, que vocês vão fazer, que, que é, quais são as regras do jogo ali, como é que você vai sedimentar, como é que você vai fazer esse planejamento, como é que você vai readequar algo que você já vinha fazendo durante um tempo. Cris, estou começando agora, dou zero, vou usar esse edital com experiência, ótimo. Faça o que você puder de melhor. Mas para que você pode possa fazer de melhor, o que. né? Você precisa se sentar para poder analisar com calma, sem desespero para poder saber o que você vai fazer, para onde é que você vai seguir, tá bem? Então sigamos aqui para o nosso material, Rodrigo. Tá aí, cargos, quais serão aqui os cargos ofertados, vamos falar sobre tudo hoje, Sim. inclusive sobre o planejamento de estudos, tá aí eu com uma boa mentora e aí, planejadora de estudos, vou dar dicas de estudos para vocês, não poderia ser diferente, porque eu não consigo vislumbrar uma aprovação, não consigo vislumbrar alguém dizer que vai de fato, está de fato buscando a sua aprovação sem estar sob bases mínimas de organização, planejamento, tá? Tudo isso faz parte que a gente traz aqui para vocês hoje. Então tá aí escolaridade, quais são os cargos e as vagas. A escolaridade aqui todo mundo já está ligado. Nível superior, número de vagas, sem vagas. Quais os cargos aqui de maneira específica? Pesquisador, tecnologista em metrologia e qualidade, analista executivo em metrologia e qualidade. De uma maneira mais específica que a gente edita essas informações diretamente do edital de vocês. Tá aí o cargo para pesquisa. O cargo de pesquisador oferece sem vagas considerando que 370 serão para cadastro de reserva. análise executiva em metrologia e qualidade, 40 vagas de imediato, 390. Totalizando aqui 100 vagas, 760 para cadastro de reserva. Gente, olha só, volta um pouquinho para cá. Você, é lógico que a gente traz essas informações, elas estão dispostas no edital, elas são importantes, mas elas não te dizem respeito no, diz, é, no tocante A. Ah, eu vou fazer. Muita, muita gente pergunta, já me perguntaram hoje, é Cris, eu vou, faço pra qual cargo? Tem várias, a gente vai ver aqui, tem várias especialidades, né? E aí eu faço, cara, eu diria, eu faria pra algo que, logicamente, dentro da minha área de formação e dentro da minha entonação, não vá por esse lance muito de vagas. Isso pode ser um tiro no pé, cuidado com isso, tá? Enfim, tá aqui pra analista 40 vagas, como eu falei. Para pesquisar 60 vagas. Qual é a exigência? Eu vi alguém perguntando: esse tecnólogo vale? vale Olha só, diploma de nível superior e nível de graduação. Devidamente registrado aqui, fornecido por uma instituição, beleza. Só então, a gente vai ver aqui as especificidades, ok? De cada um. Aí eu vou precisar de um pouquinho de paciência de vocês por parte de vocês, porque não vou detalhar, não vou ler, logicamente, cada um, mas a gente vai meio que ampassando, um colocando aqui, distribuindo quais são as especializações ali. A... Vocês podem buscar galgar, tá bem? E aqui para pesquisador também, no nível superior, nível superior, em qualquer graduação, ok? Passemos aqui, avancemos, então tá aqui, gente. A área de formação aqui, de maneira específica, para o cargo de analista executivo em metodologia de qualidade, ele vai abranger aqui essas 11 áreas aqui, tá? Cada uma aqui, não sei se vocês já tiveram curiosidade, vocês estão com o edital aí, não sei qual que é. Então, olha só, aqui, o primeiro deles, o P1, o A1, perdão, depois que vai ser o P, o A1 aqui, nível superior em qualquer área de formação, beleza? Então, para quem tinha essa dúvida, esses aqui vai... É, é, te assistir, vai te atender, se fosse sua situação, governança pública e gestão, é, gestão e suporte, todos aqui nessa condição, só que aí, quando a gente vai verificando aqui cada um dos cargos, cada um dos as aqui, dos analistas aqui, dentro da sua área de atuação, nós temos aqui várias, várias especialidades, administração, contabilidade, aqui também em qualquer área de formação, o A5 pedagogia ou quaisquer licenciaturas ou psicologia ou administração, olha só que legal, a gente é muito amplo, tá, esse edital ele é muito amplo então eu gostei muito da apesar de alguns erros aí, eu gostei muito da distribuição aqui de como ele atendeu e recepcionou diversas áreas, aqui o A6 superior em direito, tá, o A7 em engenharia Aqui, engenharia elétrica. Aqui, de novo, em qualquer em, em qualquer área, e qualquer engenharia ou arquitetura. Olha só que legal. Em qualquer aí, pô, Cris, eu sou engenheiro mecatrônico, engenharia mecatrônica. Acho que tem uns cursos bem difíceis, assim. E está aqui para você. Aqui, superior. Engenharia de computação ou análise de sistemas ou tecnologia da informação, a galera de TI tá aí recepcionada, tá bem. E por último, aqui, superior em comunicação social ou relações públicas. Então é bem amplo, eu gostei muito dessa, dessa distribuição que eles colocaram aqui. Aqui é um pouco mais amplo, porque vai até o, vocês vão ver que vai até o P16, para quem, para a galera que já se ligou aí no edital, para cargo de P para o cargo de pesquisador tecnologista em metrologia. Qualidade, como é que está acontecendo aqui? Aqui o P1 em qualquer área de formação também. P2, superior em engenharia de alimentos, ou engenharia civil, ou de materiais e metalúrgica, ou engenharia elétrica, ou vários tipos de engenharia aqui que vocês podem imaginar, tá aqui no cargo de pesquisador. Olha só, engenharia de Te telecomunicações, eletrônica, matemática ou estatística, ou ciência da computação, física, química. Direito ou administração economia arquitetura urbanismo, ciência da informação, desenho industrial, cara, muito olha só, olha que interessante aqui, olhando aqui particularmente desenho industrial, muitas pessoas Tenha dúvida, a seguinte dúvida: fala, Cris, eu, eu não sei, eu, eu tenho uma formação, eu gosto da minha, da, da minha área de atuação, mas eu quero ir para o serviço público e eu tenho dúvidas quanto. A... Volta um pouquinho, Rodrigo, por favor. E eu tenho dúvidas quanto a, a continuar dentro da minha área, do meu ambiente, da minha escolha e ir para o serviço público. Olha só, esse é o um momento: é um cara que é bem específico, é um cargo que é bem. Uma, uma área de formação bem específica e está aqui ofertado, Então. Por isso eu gostei tanto desse edital, porque ele, ele abriu o leque de possibilidades para quem antes achava que eram estanques. É, eu, eu deveria escolher entre continuar na minha área de atuação ou ir para serviço público. Agora você pode. Oh. Cada um vai, eles vão ao encontro, ou seja, eles se abraçam aqui. P3 oferece aqui também, olha só, graduação de nível superior, exigência de graduação de nível superior em administração, biologia, bioquímica, ciência da computação, ciências biológicas, economia, ciências econômicas, engenharias, estatística, farmácia, física, matemática, química, sistemas de informação. Todos aqui. É, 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 abraçados e abarcados aí. Então, pessoal, tomem cuidado, tomem com, sentem aí com carinho, para que vocês vejam cada especificidade, cada exigência aqui, qual é a tua área de formação, qual é o requisito, se você atende, se você não atende, ok? Eu aqui não me deixaria levar por isso daqui, ó, pela quantidade de vagas, tá? Por quê? Porque há concursos, pessoal, que... Voltando todo um o para cá. E aí, o que eu vou pedir para vocês, que vocês analisem aqui essas... Cada uma desses, desses códigos de área aqui, para que vocês vejam onde é que vocês se encontram, qual é, como eu disse, o seu requisito. O fato é que não se prendam muito à a questão das vagas. Por quê? Porque nós temos um cadastro de reserva, tá? Nós teremos cadastro de reserva. E, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui: 2018, 2019, não me lembro, teve o um concurso, dois grandes concursos, TRF3 e 4 E ambos, eles ofereceram apenas, eu não gosto de falar apenas, porque muita gente vem falar Cadastro de reserva. E muita gente, muita gente é, não fez o concurso porque achou que não, não ia nomeação, gente. O, o órgão ele coloca cadastro de reserva para se si, si resguardar. E nomear quando ele desejar, porque a partir do momento que ele coloca, determina ali a, a quantidade de vagas, ele fica vinculado. Então, não se prenda a isso. Prenda-se nesse momento a saber qual é a tua colocação, qual é a tua formação, qual é o pré-requisito, se você atende, o que, que você vai fazer, e aí, planejamento, data da prova, quanto tempo nós temos até lá, como eu vou fazer o meu planejamento, como eu estava vindo antes desse edital, quem eu sou nesse, nesse, nessa, nessa história toda aí, para poder conseguir sedimentar e seguir de uma maneira bem consolidada, como eu falei. Tá aqui, ó, só concluindo aqui. Todos os demais cargos aqui, ó, vocês precisam olhar e ver, verificar. Tem muita coisa aqui, ó. Engenharia tá dando com pau, logicamente, até pela natureza do bórrgão, né? Superior aqui em engenharia, engenharia, todos aqui, ó. Várias, várias. Ciências contábeis, contabilidade, economia, ciências econômicas. Aqui, o P14, em qualquer área de formação. 15 também e 16 também. Tava conversando esses dias com meu sobrinho, a gente tava conversando sobre concurso público, né, de uma maneira geral. Ele falou que quer empreender, eu falei, não são não são, de novo, situações excludentes. Elas podem ser conciliadas. O que acontece aí? Muita gente, às vezes, fica dando bobeira e, e não, não, não vai para o curso superior e não se capacita, não se qualifica. Façam isso, pessoal. Por exemplo, curso de tecnólogo aí, dois anos, dois anos passam voando. Então, você está se qualificando e, ao mesmo tempo, você está abrindo um leque de oportunidades. Ou seja, você vai fazer vários concursos, você vai poder concorrer, estudar, buscar a sua vaga em vários concursos, várias instituições, órgãos. É, cuja exigência é nível superior. Então, atentem-se a isso. Não fiquem aí pensando muito na vida, paradão, não ajam, tá? Se eu pudesse, alguém me perguntasse hoje, Cris, quero fazer concurso. O edital possui vários erros, eu estava lendo aqui, agora que eu li a Angélica, possui vários erros. Como eu falei, vai ser, vocês serão corrigidos. Isso não diz respeito a vocês nesse momento, tá? Preocupem-se com planejamento, com cumprimento, execução, controle, validação desse planejamento. Mas o que eu estava falando é, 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 a gente tem que, que, que ter uma, um, tomar decisões, e começar a agir. Então, se alguém me perguntasse hoje, o que eu Quero quer estudar para concurso. Comece agora, comece quanto anos, comece logo. Fique esperando não, essa quantidade de, de, de informações, todos os dias chegam até vocês, sendo, no entanto, está se preparando de maneira adequada, tá? Datas, como é que vai funcionar aqui a gente? Se data está sendo um problema aí nesse edital, professora Cris, mas tudo bem. Inscrições de 5 do 12 a 8 de janeiro, não percam é, prazo. Principalmente se você é da área jurídica aí você é um cara que não perde prazo, mas são os crassos, você não deve cometer, não gaste energia com isso. Fez a inscrição, pagou no dia que puder, considerando que o pagamento poderá ocorrer até o dia 9 de janeiro, se liga nisso na data lá do boleto. Valor da inscrição: R$ reais. E o legal é que eles colocaram o mesmo valor aí para ambos os cargos, eu achei razoável, né? Considerando que nós temos visto por aí, então no reclamo, acho que foi razoável, condizente com a, o cargo aí, tem vários fatores que eles colocam ali, que equalizam para poder chegar nesse valor. E isenção da taxa, você pode pedir de 5 do 12 a 8 do, de janeiro, a partir de hoje, você já pode pedir, e a data da prova, a gente vai falar sobre ela ali daqui a pouco, 16 do 4, que já foi uma polêmica, etc e tal, porque vai cair na terça-feira, logicamente, essa prova não vai acontecer na terça-feira, pode ter sido um erro aí, por exemplo, é, com relação a, poxa, Olharam no ano errado, no ano passado, nesse ano cair no domingo, mas aí, ok, será retificado, será corrigido, não se preocupe com isso, tá? Preocupe-se em estudar, e estudar de maneira é, é, produtiva, eficiente para você, tá? Banca Organizadora e Decam. O que, que a banca organizadora te diz em relação ao seu concurso? Ela te diz tudo. Ora, ela é quem vai fazer ali tua prova, e é de acordo com ela que você vai pensar a partir de agora. Você vai buscar, você vai no banco, você vai no site dessa banca, logicamente, até fazer a inscrição lá. Mas você vai chegar nesse site, você vai buscar provas anteriores ali de nível, logicamente, é, mesmo nível do seu, ali, mesmo nível de, nível de cobrança, procura as disciplinas, para quê? Para que você. Treine para que você é, aprenda a linguagem, a abordagem, qual, como é cobrado aquele conteúdo. Treine em cima do que vai ser cobrado para você. Para que Você diminuir o máximo, o máximo possível, o máximo possível, o fator surpresa na hora de prova. Você não vai para a prova para conhecer a banca ali, logicamente, você a conhece agora. Eu Poderia ficar aqui uma noite inteira falando sobre as características da IDECAN, como ela cobra, qual o conteúdo, mas você não te diria muito respeito né, se você não se sentar e começar a praticar de acordo com a cobrança dessa banca. Isso vai dizer respeito. Diz respeito à prova objetiva, à dissertativa que nós vamos falar, tá bem? Tá aqui qual é a. a, a, a quais, onde serão realizadas as provas. Como eu já falei aqui, data da prova, 16 de abril. Pessoal, quanto tempo nós temos aí? Alguém já teve a curiosidade de saber quantas semanas nós temos aí até a data da prova? Por quê? E daí, olha só, a data mais próxima aí, dia 16, dia 14, provavelmente dia 14 que vai ser no domingo, né? Eles devem retificar aí. No site, inclusive, eu vi que eles já colocaram a data correta lá, no entanto, eles têm que corrigir o documento oficial, que é o edital. Mas, é, até a data da sua prova, a gente vai falar sobre o planejamento daqui a pouco, vou dar umas dicas para vocês. Somem aí quanto tempo, quantas semanas nós temos até a data da sua prova. Como é que você está, de, como é que você está delineando? Como é que você está executando? Como é que você vai executar? Esse, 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 esse conteúdo todo não é pouco tá você vai distribuir isso ao longo de um ciclo de estudos em primeiro lugar você vai descobrir quantos dias você, quantas horas você tem por dia de estudos quatro horas creio cinco duas uma doze horas que é inviável mas enfim qual é o teu ciclo de estudos semanal soma isso aí durante sete dias e veja como é que vai estar como é que está o seu ciclo de estudos inclusive se alguém quiser dividir aqui comigo como é que é que vai ser, como é que vai dividir isso. É lógico que, num pós-edital, a nossa pegada é outra. Você, você nunca vai tirar momentos de descanso, você precisa disso, senão você pode chegar no esgotamento mental, físico, etc. Mas enfim, um pós-edital a coisa aperta mais um pouco. Você tende a, a puxar mais um pouco o ritmo, você precisa disso, avançar mais nos finais de semana, buscar tempos que, em tese são ociosos, transformá-los em tempo de estudo, para quê? Para que você consiga cumprir, logicamente, o máximo possível do edital. O esgotamento do edital não é para requisitar aprovação. muitos são para a base sem ter cumprido o edital na integralidade, mas o fato é, a gente quer sempre buscar mais. E nesse querer sempre buscar mais, você precisa se reorganizar. Daí a importância de você estar aqui hoje para poder buscar essas informações, pegar, desenhar o seu ciclo de estudos, pegar as disciplinas aqui, distribuí-las de uma maneira equilibrada. Dentro do seu ciclo, considerando fatores elementos subjetivos, subjetivos principalmente, objetivos o quê? O que a prova está dizendo, eu vou dizer daqui a pouco aqui quantas questões, qual é o peso das questões, isso aqui hoje edital está te dizendo como é que vai vir a sua prova, o que, que ele quer de você, o, que, que, o que, que vai ser cobrado de você, como vai ser cobrado de você. E elementos subjetivos, ou seja, qual é a tua dificuldade, qual é a tua facilidade em disciplina essa ou outra, entende? Então você precisa unir esses dois elementos para que você consiga distribuir essas disciplinas de uma maneira é, é, consciente, equilibrada, produtiva para você poder seguir aí até o dia da sua prova, para poder entregar o teu melhor, tá bem? Então tá aí as provas objetivas, elas serão realizadas nas cidades de Goiânia, Porto Alegre, Brasília, Fortaleza, Salvador e RJ, Rio de Janeiro. Tá bem considerando que poderão ser utilizados e eles deixaram claro que poderão ser, poderão ser utilizadas cidades circunvizias aí para aplicação da prova remuneração de acordo com o edital 8.731 centavos uma remuneração inicial considerando aí que não estão acrescidos aí benefícios e etc ainda terão aí serão acrescidos então você é, considera que é uma remuneração inicial razoável sim considerando que é um excelente órgão Gosto muito. Então, é, e é um órgão que você, há muito tempo, a gente não, não via concurso para ele. O que tem sido interessante, o cenário que a gente tem vivenciado nos últimos tempos aí, é concursos que você não via há muito tempo estarem saindo agora. Então, é, o que eu digo a você é, comece o quanto antes, não fique esperando a informação de edital. Quando o edital sai, eu como mentora para concursos, quando o edital sai para mim o cara já tem que estar tá pronto, se não quase pronto, tá? Para quê? Para que em dois meses que é normalmente o, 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 o... Tá, o tava nessa tá meio estranha e, e, t, algumas coisas estão meio estranhas nesse edital, mas como a gente falou a gente vai a gente vai perpassando e vai driblando isso, tá? Mas o fato é, é quando o edital sai, puxa, nós temos aí cara quando muito aqui não deve 90 dias, porque há uma, há uma, há uma decisão, né, uma normativa, que, que obriga que seja, haja pelo menos 90 dias entre edital e prova, mas nos demais estados, no é, dados da Federação, 60 dias. Eu lembro que o edital do MPB 2018 foi cravado. Então, cara, em 60 dias, a gente, o tempo está correndo contra, né, contra a nossa cabeça. Então, a gente precisa produzir bem, saber bem o que fazer, para poder conseguir. Alcançar esse objetivo aí, logicamente, o sonho que é a aprovação. Então tá aí. Quais são as etapas que vocês passarão aí nesse concurso? Prova objetiva, prova discursiva e avaliação de títulos, tá? As provas serão realizadas, como eu acabei de falar, nessas cidades, dados aí da federação, e em seguintes horários: analista executivo no período da manhã, de 8 às 13, e pesquisador, no período da tarde, de 14. Às 19 não, eu faria as duas provas? Eu faria as duas provas. Logicamente, considerando que eu vou mirar no meu objetivo. Considerando os conteúdos ali, verificando se vai dar para conciliar. Lógico que você não vai para o norte e outro para o sul e ficar desesperado tentando fazer as duas coisas. Mira no teu objetivo, no teu foco. Mas não, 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 não desconsidere a possibilidade de fazer ambas, tá? Eu já fiz muita prova na minha vida, de manhã e de tarde. Eu ia até antes lá, para saber onde eu ia almoçar, se ia correr aqui. Vai ser corrido, vai ser apertado, né? Entre uma e outra. Mas dá para fazer. O que você tem que fazer é se preparar, preparar-se mentalmente, fisicamente, para você poder conseguir seguir no ritmo. Mas o mais importante é o que você vai fazer agora, as suas escolhas, tá bom? Qual Para qual cargo você vai concorrer, como é que você vai conduzir os seus estudos, para poder um dia lá você exaurir. Ali, para mim, é o exaurimento do, de tudo que você fez, né? É entrega de tudo que você fez. Então tá aí, a estrutura da, da prova como vai ser. As questões das objetivas serão do tipo múltipla escolha, com cinco alternativas, a BCDE e única logicamente correta. Então você vai treinar incansavelmente é, esse modelo de prova. que eu adoro o CESP, eu adoro prova padrão CESP, certo e errado, eu me sinto mais seguro e tal, e aí vem essa palavra de múltipla escolha. Há uma palavra de ordem para quem estuda para concurso público que é adaptação, ou seja, a gente se adapta, a gente se adequa ao que está acontecendo no momento, então você vai treinar incansavelmente, coloca lá nos seus filtros, se você é assinante limitado no GRAM, você tem a sua plataforma de questões lá do seu lado esquerdo lá do seu painel do aluno, e você clica, ele te leva direto para o GRAM questões e você vai colocar lá o filtro de questões de acordo com a sua banca, Cris, essa banca é uma banca menor, ela tem ganhando espaço, por exemplo, agora consegui pegar um concurso grande, beleza, massa, mas não há muitas questões principalmente em matérias específicas, produza você mesmo as suas questões, quando você produz, quando você ensina, é, é, é uma pirâmide do, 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 do aprendizado, por exemplo, pirâmide de do conhecimento, e ela diz o seguinte: que entre 70 e 95%, a gente aprende, entre 70 e 95% de apreensão desse conteúdo é quando a gente pratica. Então você fala, se explica para si mesmo, explica para alguém, faça exercícios, pratique, não fique ali na teoria pura, não funciona, não vai é, é, te capacitar para que você brigue realmente por essa vaga, tá? Como que vai acontecer aqui, então, em relação ao peso? Eu falei para você que o, que o teu edital... Bota só um pouquinho, Rodrigo. Eu falei que o teu edital, ele é o teu manual, certo? Ele tem que estar tá edital publicado, ou se você está trabalhando com pré-edital... Edital, ele tem que estar embaixo do teu braço, sobre a tua mesa, na tua estação de estudos, trabalho ali, para que você extraia dele o tempo inteiro, para que você esteja o tempo inteiro em consonância com ele, buscando, extraindo as informações mais importantes. Por isso que nesse momento de publicação de edital, como eu falei, é o momento de sentar com calma, não se desesperar, e lá no edital olhar só algumas informações. Não, busque o tempo inteiro as informações ali. Ele está te dizendo o que, que vai ser cobrado de você, por exemplo, peso de questões, total de questões. Isso vai dizer, isso vai ditar o teu ciclo de estudos, isso vai ditar o teu ritmo de estudos, a distribuição dessas matérias, a entonação que você vai dar a cada uma, tá? Então nunca menospreze aqui a questão do, de estruturação de prova. isso é muito importante para você poder sedimentar melhor o conteúdo. Então, tá aí, para analista teremos aí conhecimentos gerais e específicos dentro aqui de conhecimentos gerais língua portuguesa raciocínio lógico língua estrangeira e conhecimento sobre meta. eu vi alguém dizer aí eu realmente vi que raciocínio lógico eles não colocaram lá discriminaram lá de jeitinho é, o que, que vai cair o que, que vai gente só vai ser corrigido não se preocupe preocupe-se em cumprir, principalmente se você é um cara, como eu já fui, como eu sou, tenho muita dificuldade em exatas, sou uma pessoa, sou de humanas, sou, da pessoa, sou a pessoa de humanas, então para mim, a área de exatas sempre foi uma dificuldade, então olha só, a entonação que você já vai precisar dar aqui, para raciocínio lógico, considerando que, olha só, eu já vi, eu sei, nós sabemos que prova, de língua portuguesa, ela sempre foi carro-chefe de qualquer prova, de qualquer concurso, mas eu nunca vi dessa maneira como veio no IDCAM. Então, já, palavra de ordem, retomando, voltando. Adaptação, adequação. Cris, eu, sou, eu não sou aquela pessoa que é boa em língua portuguesa, eu sou, eu sou mediano, eu, eu apanho um pouco. Então, busque. É nessa dificuldade que você vai ter que trabalhar agora, porque olha só, nada mais, nada menos que 30 questões de língua portuguesa, ok? 30 questões de língua portuguesa. Isso não é para te assustar, isso é para te motivar a buscar. Principalmente se isso é uma dificuldade para você. Raciocínio lógico, cinco questões. Língua estrangeira, cinco questões. Todas com peso um. E aqui, conhecimento sobre o metro, 20 questões. Então, isso já te direciona, já te mostra onde é que você vai pesar mais a mão aí no teu ciclo de estudos com relação à distribuição das suas horas e tal. Também peso um. Aqui, conhecimento sobre o imetro, tá bem? Aqui, na parte de conhecimentos específicos, serão cobradas aqui, olha só... 20 com peso 2. Então você não tem dúvida de que você vai precisar trabalhar muito bem essa parte aqui do teu tá? De conhecimento específico, logicamente, de língua portuguesa conhecimento sobre método. Cris, eu vou esquecer isso daqui. Não, você não vai esquecer logicamente raciocínio lógico, até porque existe um desvio padrão e normalmente cobrado pelas bancas. Mas você vai saber que, principalmente se você é aquela pessoa, poxa, eu, eu domino raciocínio lógico, eu sou um cara bom, eu me saio bem nas provas e a minha prova vai cobrar 5%, 5 questões. Então, lógico que se eu não sou aquela pessoa que manda, que domina a língua portuguesa, eu vou destinar meu tempo maior ali. Assim como conhecimento sobre método, a gente, quem sabe? Quem sabe? Quem tem conhecimento sobre a legislação específica do metro Ninguém, ninguém acorda e fala assim: nossa, eu vou estudar a vida inteira. Isso não. Então to estamos todos ali em pé de igualdade em relação a essas disciplinas específicas. Você percebe o que você precisa fazer e o que é interessante, você que você que fez isso deve estar numa situação muito confortável agora, que é o quê? Você que já veio buscando, estudando, sedimentando, criando base, está confortável em língua portuguesa, agora olha só, você vai poder direcionar muito bem, e essa é a grande ideia, a grande sacada de, de né, direcionar os teus estudos, de planejar, de, de fazer a coisa bem feita. É num pós-edital você poder dar entonação algo que você nunca viu, por exemplo, essa disciplina aqui de específicas. Então pense bem sobre como fazer as tuas coisas, ok? Seguindo aqui para o cargo de pesquisador, não mudou muita coisa, não, tá bem? Da mesma maneira, língua portuguesa, 30 questões, 30 itens, raciocínio lógico 5, língua estrangeira, 5, Conhecimento sobre método, 20, e conhecimentos específicos 20 aqui, considerando que serão uh, que será peso 2, totalizando aqui na tua prova, 100 pontos, tá bem? logicamente com a pontuação mínima aí em torno de 60%, aqui eu vou te lembrar que nós estamos com a assinatura vitalícia com maior desconto da história, lembrando que nós teremos aqui ó, essa oportunidade até às 23 horas e 50 minutos do dia 11 do 12, o Grã tá fazendo aniversário e portanto vem presenteá-lo aí com essa maravilha de, de, de olha só gente, porque eu gosto muito do Grã e lógico, tô por, é, puxando a barra pra minha sardinha é isso, por quê? Porque é engraçado, um aluno me perguntou ontem o seguinte: se ele estiver assistindo aí, ele vai saber. Ele. Ele falou assim: Cris, você estudava? É, você estava mais com tablet ou com note? Aí falou assim: Olha, eu tenho quase 100 anos, então eu não estudava com nenhum nem com outro. Eu estudava com uma apostila de papel mesmo que eu comprava na banca de revista. Então, é, é, e nessa época, o acesso à informação, ao, ao, aos cursos, era muito restrito. Ah, e aí, hoje, eu, a gente vendo como o acesso. Ele, ele é democrático, como há tanto conteúdo, inclusive, gratuito na plataforma, se você não sabe disso, saiba agora. Então, o acesso à, à educação, à informação, formação de base, inclusive, agora com a faculdade, etc. Tal. E, logicamente, que te permite alcançar maiores oportunidades, amplia o seu leque, é excepcional. Isso, para mim, é uma das grandes qualidades que, que o Bram oferece, inclusive, em relação aos valores. Porque, aqui, a assinatura ilimitada está no valor de 12 de 46,83 e a assinatura ilimitada vitalícia 12 de 132 é muito bom eu vou te dizer essa assinatura ilimitada vitalícia ela é uma versão a época do presencial, como eu falei é, que sou bastante já estou bastante mais mais velha então na minha época eu, eu estudei num cursinho presencial, não existia o GRAM, logicamente. E eu estudei no cursinho presencial que o nome da turma era, o cursinho era X, e a turma era até passar. Então era meio que uma faculdade. Era presencial, não existia online, se existisse, estaria lá, logicamente. Mas era até passar. Então a gente era meio que, era continuar a turma. E aí ia uma sala com 150 pessoas, meu amigo. E aí ia passando o semestre, ia passando, ia passando, ia passando tempo. Porque eu fiquei um tempo, né? Eu fiquei dois anos, né? quase dois anos nessa turma. E aí. A galeria diminuindo e ficando, ficando um pouquinho, pouquinho, pouquinho. Na minha turma, que eu sei quem passou, fomos dois. Eu e mais um, eu e o Lucas. Então, o que eu quero dizer para vocês? Que essa, turma, essa assinatura vitalícia é legal, por quê? Porque ela te dá esse, essa, essa segurança, não é para te acomodar. Falar, ah, eu tenho assinatura para sempre, eu vou estudar. Não, o quanto antes, beleza. Mas ela te dá um, um conforto maior, uma segurança maior. E o valor, a, a, custo-benefício é excepcional. Então, aproveite, tá bem? Seguindo aqui com o nosso conteúdo... Prova discursiva, como é que vai acontecer? Ela vai consistir numa redação de texto dissertativo, de no mínimo 20 linhas e no máximo 30 linhas. Voltamos à nossa normalidade, né? esses dias para trás aí 90 linhas, né, a gente? Alguém perguntou, você falou para o Cris: será que agora vai ser uma comum esse tipo de cobrança? Eu falei, não, acho que não, porque acho que a galera ficou traumatizada com essa última prova. Mas aqui nós estamos dentro do padrão dentro da normalidade mínimo 20, máximo 30 linhas. Treine a sua prova, eu coloquei o um espelhozinho aqui para que você siga ali, gente, escrever bem. É uma habilidade, a ser desenvolvido. A cada um de nós, a qualquer um de nós, é possível escrever e escrever bem, desde que você desenvolva essa habilidade. Ninguém nasce nascendo, ninguém nasce, perdão, ninguém nasce sabendo: oh, meu Deus, eu escrevo maravilhosamente. Não. Alguns têm uma noção melhor, maior, gostam mais de língua portuguesa, gostam mais de escrever, enfim. O fato é, treine agora, vá para a sua prova devidamente treinado, tanto quanto você vai treinar aí as suas objetivos no padrão da banca. Você vai treinar a sua discursiva, inclusive a escrita. Aqui, olha só, lembrando que aqui vai totalizar. 100 pontos na sua prova, tá? Seguindo aqui para o nosso espelhinho, para os aspectos que serão cobrados na tua discursiva, você percebe que é meio que uma receita, aqui sim é meio que uma receita, porque há uma estrutura a ser seguida. Na época, época que eu fiz a prova do, do, do MP, é... eu seguia uma estrutura. Veio uma professora até de Goiânia, nunca me esqueci dela, é muita gente boa. E ela deu direito nós tre... termos corrigido as três redações. E ela passou a estrutura que seria cobrada ali. Inclusive, a escrita, a minha letra. Ela é ilegível, eu é renda, às vezes falar que a ah, mulher a letra é bonitinha, não, não é, a minha letra é muito feia. Então eu precisei treinar, tanto que eu fiz a minha redação, a, com, a, com a letra de forma. E aí eu treinava, a letra distinguir, né? Discriminar a letra maiúscula, minúscula. Para quê? Para o cara entender, para o cara ler, para cara conseguir ler. Porque o cara tem mil redações para corrigir. Se ele não conseguir ler, ele vai jogar para fora, vai, vai passar para frente. Então, treine. É algo que você precisa treinar, já vai para a tua prova. Entendeu? Ambientalizado. Você tem que saber como você vai se portar ali. E a maneira de, de aumentar essa previsibilidade é treinando agora. Então, o que, que vai ser cobrado aqui? Em termos de aspectos macroestruturais e aspectos microestruturais, aspectos macroestruturais. A apresentação, olha só, 10 pontos ele será cobrado. Aspecto 2, legibilidade, eu sou 30 pontos, legibilidade, por quê? Porque o cara não quer uma letra bonitinha, muito embora eu tenha falado, ah, minha letra é horrível, mas ele não quer uma letra bonitinha, ele quer uma letra legível, porque ele tem 300 mil redações para corrigir, ele precisa entender o que você está falando para ele, em primeiro lugar, ele precisa entender para que ele consiga ver se tem coesão, se há uma estruturação, se há lógica, se você está dentro do, do padrão exigido pela banca. Uma vez eu peguei, há muito tempo, uma, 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 uma redação da, de quem tirou 10 no CESP, eu né? falei, gente, uma pessoa que tirou 10, uma redação 10 no CESP, ela é algo de outro mundo, é uma coisa fora do comum, não é. Não era algo fora do comum, era uma, não desmerecendo, logicamente, mas era uma redação dentro dos padrões cobrados ali pelo CESP, simples, concisa, ela obedeceu a, tudo que, aos comandos, ela seguiu, ela, ela, entende? Então ela seguiu a um padrão obedecido, era até de uma garota. Era. Ela seguiu um padrão ali e ela pontuou com 10 pontos. O que, é que eu quero dizer? Você pode escrever uma, uma redação excelente, sem achar que é algo de outro mundo, mirabolante, ideias muito, não. Menos é mais, inclusive aqui numa prova, considerando que você precisa é, seguir a, a aspectos aqui que serão cobrados e serão pontuados. Ordenação das ideias, 30, coesão, coerência, pertinência e conhecimento sobre o tema. 30 pontos, totalizando 100 pontos. Aspectos microestruturais, o que, é que ele vai cobrar aqui? Acentuação, ortografia, crase, adequação ao vocabular. Repetição, omissão de palavras, falha na construção frasal, pontuação, emprego de conectores, concordância verbal ou nominal, regência, tudo isso na língua portuguesa, botar no papel, emprego e colocação de pronomes, vícios de linguagem, estruturas não recomendadas, emprego de maiúsculas e minúsculas. Olha só, lembro muito bem disso daqui, ó, porque eu fiz a letra de forma, então tinha que distinguir muito bem. O que eu quero dizer para você? Todo mundo, todo mundo sim. Muita gente, muito concurseiro, já pegou ali seu espelho de correçãozinha, principalmente do CESP, eles disponibilizam lá no site, né? E ele verificar é, é, o que, que é que, que, que você pode fazer para se adequar, para estar tá dentro dessa, dessa receita, assim, translineação: como é que eu faço a divisão silábica ali quando eu tenho que mudar de linha, o que eu faço quando eu, quando eu erro, né? Passa um risco em cima. Enfim, tudo que você puder fazer para se instrumentalizar, para ir pronto para sua prova, ou, ou, ou pelo menos né, muito, bem, muito, bem, muito bem treinado para sua prova, faça, mas faça agora, faça uma redação por semana. Aqui no GRAM nós temos oferecimento de, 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 de um curso, curso de redação, Faça, acredito, não estou a fim de investir agora, não estou podendo. Peça alguém, uma, um amigo, alguém, alguém capacitado, logicamente, para corrigir suas redações, te dar uma resposta, você corrigir, devo, faz a devolutiva, corrige. Foi assim que eu fiz. E eu tive uma excelente nota na redação, felizmente, e, e que foi que me jogou lá para cima. Então, não menospreze, não negligencie, não deixe para a última hora, não acho que você sabe escrever, tenha certeza. De que você sabe escrever. Eu achava muito tempo na época do ensino médio, que eu me achava que eu escrevia muito. Aí entreguei uma relação para o professor e falou assim: olha só, você é prolixa. Você é isso e é aquilo. Um monte de vermelho, eu fiquei arrasada, porque eu achava que eu mandava muito bem. Então, olha só, precisei reavaliar, desenvolver, melhorar, corrigir, para de fato escrever bem. É o que eu quero para vocês, tá bem? A avaliação de títulos: como é que vai acontecer aqui? Cursos de pós-graduação, valor unitário: 3 e máximo: 3. Curso de pós-graduação, nível de mestrado, aqui nível de doutorado, considerando aqui nível de mestrado, 1.2. Curso de especialização, aqui, considerando sempre a cargazinha aqui, ó, de 360 carga mínima, de 360 padrão, 0.3. Curso de especialização com carga mínima em qualquer área de conhecimento. Aqui é a área que concorre, aqui é em qualquer área de conhecimento, pontuando 0,2. E aqui, atividade profissional de nível superior na administração pública ou na iniciativa privada relacionados ao cargo pretendido, 0,5. Aí aqui ficou meio esquisito mesmo, né? É, ficou meio esquisito mesmo, Angela, que você estava comentando, totalizando 0,2. Como pode? Isso aqui foi apenas um errozinho em material, eles vão corrigir. Com certeza. Ciclo de estudos. Aqui a gente entra numa uma parte mais de planejamento de estudos. Eu não consigo falar sobre, não consigo fazer uma análise de edital sem falar sobre planejamento de estudos, porque o teu objetivo em analisar um edital é saber como você vai se portar após esse edital, né? Como vai ser o seu planejamento, como vai ser a sua caminhada. E bem-vinda, Bruna! E como você vai conduzir de uma maneira mais eficiente até o dia da tua prova, tá? Então tá aí! Como é que você pode montar aí o teu ciclo de estudos de uma maneira mais eficiente considerando que nós temos em mente aqui quais são as disciplinas que lhe serão cobradas, quantidade de questões. Eu fiz questão de colocar aqui ó, a quantidade de questões ao lado, para você poder lembrar como é que você vai desenhar esse ciclo. Língua portuguesa, 30 questões. Cara, que vai fazer para pesquisador aí? Raciocínio lógico, 5 questões. Língua estrangeira, cinco questões. Conhecimentos sobre ou em metro, 20 questões. E conhecimentos específicos concernentes ao cargo que está concorrendo questões. Não coloquei aqui, seria inviável colocar aqui os conhecimentos específicos, porque tem 300 lá no edital. Então, você vai buscar, buscar logicamente, qual que é a tua qual que é a tua, a tua área de formação, a qual cargo você vai atender ali com é a exigência para você poder desenhar o seu ciclo. Lembre-se, trabalhe com equilíbrio. Lógico que, cara, você sendo uma pessoa muito boa em língua portuguesa. Você não vai entrar mais na, na, na. Os alunos, eu converso com os alunos todos os dias, então eu sempre trago o que eles estão vivenciando. Ontem um aluno perguntou: Olha, Cris, eu já venci esse conteúdo aqui, eu vou ver vídeo-aula de novo, vou PDF de novo. Vi, não, estudar, né? Não, não vai, logicamente, você vai entrar no modo revisão. Cris, eu tenho certa afinidade com a disciplina, eu ainda me sinto seguro, então você vai ver a teoria, você precisa de base para poder seguir os conteúdos para seguir para os exercícios, considerando que, quando você se senta para estudar, você tem que promover para si mesmo uma sessão de estudos. Você faz a teoria por meio do estudo ativo, lembram-se ali que a gente falou sobre é, a questão da apreensão de conteúdo, que gira de 70% a 95% quando você pratica, então jamais uh, assistir a uma videoaula como você está assistindo aqui, uh, é né, uh, algum dispositivo, você precisa extrair daquilo, como? Fazendo suas anotações, mapas mentais são uma excelente forma, instrumento de você fixar conteúdo, inclusive para você pegar esse material e reutilizar ali nas suas revisões, considerando que cuidado ao produzir esse material agora, por quê? Porque nós estamos num, num pode, tal, Nós não temos tempo de produzir aquele materialzinho bonitinho, com cuidado, com, porque nós temos o tempo correndo contra a nossa, não é? Então, você vai produzir esse material, mas de uma maneira muito, muito mais objetiva do que você já deveria estar fazendo antes. Cris, eu posso usar os mapas mentais prontos da plataforma? Pode. O fato é, você precisa de alguma maneira interagir com isso. Está fazendo a sua teoria aqui, você começa pela revisão, normalmente eu peço para começar pela revisão, vendo o que você viu na última aula. faça a sua teoria de uma maneira muito bem feita, avança e fecha a tua sessão com as questões, sempre para sempre. Questões, elas, têm, elas cumprem várias funções na sua vida. Primeira delas é fixar conteúdo. Muita gente vira para mim e fala assim: ah, não vou fazer questões agora, porque eu não tenho base, eu vou errar muito, mas erra muito mesmo, porque você precisa puxar, você precisa usar essa primeira, essa primeira função das questões a o favor, que é fixar conteúdo. Depois elas vêm cumprindo outras funções, que é, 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 é revisar conteúdo, aferir desempenho, enfim. Agora você faz questões de agora e para sempre, até o dia da sua prova, eu fazer questões até no momento em que, que o fiscal permitia que, que entrasse com alguma coisa na sala. E ali eu, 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 eu trabalhava é, é, até, até o momento em que eu podia. Cris, como eu importar, como importar nas vessuras de prova, faço questões, não faço. Isso é individual, é muito pessoal. Eu, como eu acabei de falar, fazia questões até no dia lá dentro da prova. Eu chegava com bastante antecedência e já, né, aí, já levando um pouco para o dia da sua prova, caminhando um pouco além, indo um pouco além aí, para o dia da sua prova. Não deixe pormenores, não deixe esses detalhes tomarem sua energia, chegue com muita antecedência, já separe no dia anterior que você for utilizar documento, tudo que você for precisar para que você não seja pego de surpresa, tá? É, tenha organização, sempre trabalhe sobre, é, em, em bases de organização, tá bem? Você não vai perder por isso. Aqui eu coloquei um quadrinho aqui, só título ilustrativo, logicamente, para que você vá distribuindo aí ao longo da sua semana, considerando aqui, olha, que essa pessoa... Vamos supor aqui que ela tenha, seja uma pessoa que tenha aí quatro horas, né, padrão, médio, aí, de estudos por dia. Cris, quantas horas você estudava para concurso público? É, é muito relativo, isso é muito pessoal, não, não, não te diz respeito. Por quê? Eu estudava a hora que dava, eu trabalhava, tinha filho pequeno, etc e tal. Então, a minha rotina era muito intensa, da maneira que eu acredito que seja da maioria. Então, o que você tem que fazer é se organizar para que, ainda que seja de uma maneira particionada, ou seja, dividida. Durante o dia você consiga cumprir as suas metas. Por quê? Há pessoas que conseguem estudar um pouquinho pela manhã, um pouquinho à noite, outras um pouquinho à tarde, entende? E que não tem uma rotina muito certinha para poder dizer: Ah, eu sentei, estudei tudo de uma vez. Não é esse o propósito. O propósito é você cumprir a meta do dia. Se você faz um pouco aqui, um pouco ali, não importa. O que importa é que você consiga cumprir, mas você vai conseguir cumprir, você vai conseguir administrar. Algo que você tem é, é, controle sobre isso. O que eu quero dizer? Se você não sabe nem sequer quantas horas você vai conseguir estudar por dia, como você vai distribuir essas disciplinas, não tem como você administrar. Todos, que eu costumo dizer, é todos têm tempo para estudar para concurso público. A questão não é essa: muitas pessoas dizem: Ah, eu não tenho tempo, não consigo. Tem, todos temos tempo. A questão é a gestão desse tempo. Como é que você administra esse tempo? Então, uma pessoa que tem em média quatro horas por dia, pô, ela está bem ela está dentro da média, ela consegue produzir bem, as é pessoas que têm menos tempo vão ser aprovadas do mesmo jeito. Você precisa é trabalhar com metas. Determine para você aí como você vai trabalhar. Eu Cris, que eu estou trabalhar com meus alunos da seguinte maneira: duas disciplinas por dia, tá? Duas disciplinas por dia. Para quê? Para que você consiga dar maior atenção, ser mais produtivo com menos, menos disciplinas. Há pessoas que gostam de colocar mais disciplinas. Eu particularmente colocaria aí duas disciplinas por dia. De distribuiria aí essas disciplinas aqui. por Portuguesa, língua portuguesa, conhecimentos específicos, conhecimentos específicos, e ao longo da semana eu iria distribuindo aí de acordo com o que você achar que deve, considerando que, olha só, olhe com bastante cuidado e carinho para esse, para esses dois aqui, sábado e domingo, aproveite agora, aproveite muito para você poder trabalhar e produzir muitos sinais de semana. Nós estamos num pós-edital, principalmente para você que durante a semana é correria demais normalmente, e não estou falando da galera que tem muito tempo para estudar, porque ter muito tempo para estudar também, às vezes a pessoa está ded se dedicando integralmente a estudar, não é fácil, porque a pressão, ela ela a, a, elas vem, ela vem de todas as maneiras, de todas as formas, expressões externas, internas, mas o fato é, quem tem menos tempo, normalmente, tem tem, tem, tem mais engajamento, por quê? Porque sabe que aquele tempo ele, ele é curtíssimo, não vai ter outro, ou eu trabalho com qualidade nele, ou eu trabalho com qualidade nele, então, aprenda a distribuir esse tempo, se a sua semana for muito apertada, vai e joga para final de semana, compensa. Se a sua semana foi boa, produziu bastante, aproveita o final de semana para poder, entende? Então, aproveite esse tempo, aproveite essa oportunidade. Cuidado com a questão da idealização, pela, puxa, eu preciso muito passar no concurso, é lógico, todos nós precisamos, mas não venha muito desesperadamente, faça as coisas com cuidado, com calma, com, com, com planejamento, com responsabilidade, com sinceridade, para que você consiga trazer os resultados para a sua vida efetivamente. Muitas pessoas chegam, chegam de qualquer maneira, não planejam, não executam, não têm controle, e vão simplesmente buscando editais, vão fazendo por ocasião os concursos, e, e, e o tempo vai passando, e ela não vai vendo os resultados aparecerem e vai des e vai sendo desanimada, vai, vai, vai tendo minadas ali as suas potencialidades as... cuidado com isso comece de uma maneira sedimentada organizada, não é algo gessado, muito preso, muito elaborado menos é mais na vida, então faça o, o simples o que você pode fazer hoje, duas disciplinas por dia Língua portuguesa, você sabe que vai bater muito aqui em cima de língua portuguesa, porque o editor digital está dizendo para você que você vai estar tá te gritando, que você precisa direcionar para isso. Língua portuguesa, conhecimentos específicos, e ali nas suas janelas você vai colocando raciocínio lógico, uh, uh, entendeu? Para quê? Para que você consiga conduzir, para que você consiga cobrir, mas cobrir de maneira eficiente. Eu e minha alma gêmea estamos estudando no GRAM, e é muito bom essa plataforma. Nós vamos, ah, formamos... é muito bom, muito legal, e vamos tomar posse. Eu não estou conseguindo ler ali, porque o coraçãozinho está bem na frente. É, Cris, como você programava as revisões? Eu, Daniel Júnior, é o seguinte, há um método da curva do esquecimento, certo? Você faz a, a, as revisões ali um, 24 horas, 7 dias, 15 dias, blá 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 Por quê? Porque o que, que, pre, que, que preconiza a, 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 o método da curva do esquecimento? Porque quanto mais próximo você, você estuda um conteúdo, quanto mais Rápido você retomar esse conteúdo, quanto mais rápido você voltar nesse conteúdo. A teo, a, os estudos, a teoria, não, os estudos dizem que o nível de absorção é tanto quanto maior. Então, e quanto mais longe, quanto mais você demora para voltar, para retomar, para revisar, mais a curva do, do esquecimento é, é, em si sobre nossa mente, nosso cérebro, tá? Nossa capacidade de apreensão daquele conteúdo. O fato é, eu estudava todo dia. Eu estudava, eu revisava todo dia. Eu, é o que eu peço para os meus alunos. Por isso que a sua sessão de estudos ela, ela é uma tríade mesmo. De revisão teoria e exercícios. Cris, comecei agora, não tenho nada para revisar, minha cabeça está vazia, vou começar agora. Na primeira semana você não tem que revisar, logicamente. Mas se você é uma pessoa que já vem de momento de estudos, lógico, você já tem conteúdo para revisar. Então você sentou à mesa, independente do conteúdo, você vai pegar o que você estudou na última sessão e você vai revisar. A revisão ela é objetiva ela é rápida, por isso que quando você vai produzir o seu material de revisão por meio do estudo ativo, ali quando você está estudando a teoria, você precisa ser objetivo, em primeiro lugar porque o nosso cérebro não guarda uma quantidade muito grande de informações, se assim fosse a gente não precisava revisar, o fato é que no momento da revisão a gente também não tem muito tempo, então faça suas revisões, mapas mentais, é, é, produza esse material por meio de mapas mentais, resumos, Palavras que só você entenda, palavras chaves, um desenho, alguma coisa. Eu colocava princípios. Para mim, princípios era PCP. Eu nunca na vida escrevi princípios. Era PCP. Ali de uma forma objetiva, um embaixo do outro, como tópicos. Para quê? Para que o cérebro bata ali, a gente bata o olho ali e a informação seja resgatada e leve para um contexto maior. Para que te faça trazer esse conteúdo, porque qual é a da revisão? A da revisão é trazer esse conteúdo, carregar essa quantidade imensa de conteúdo até o dia da tua prova, para que você, naquele momento, consiga acessar a informação que está aí. Você está estudando, ela está aí. O lance do branco na prova, é porque você está tão desorganizada, as ideias estão tão desconexas, que você não consegue acessar a informação naquele momento. Você não revisou. Peca, erra quem não é revisa. Pessoas, muitos alunos falam, Cris, não reviso porque é perda de tempo, porque eu preciso avançar, porque eu preciso vencer conteúdo, eu preciso bater de tal, bater de tal, não. Você precisa sedimentar conteúdo. E a revisão é a tua ferramenta, é o cerne de quem estuda para concurso é revisitar, nunca vai ser estudado de novo, é revisitar para que, como eu falei, ao longo de um tempo você vá carregando e no dia da tua prova você consiga entregar. Então, é a revisão, a teoria, e você fecha com os exercícios que vêm dar o arremate. Ou seja, ela vem te, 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 te bater, fazer com que você fixe aquele conteúdo. Nos finais de semana, o que você pode fazer? Revise o conteúdo da semana inteira, Faça por meio de questões, quer dizer, eu não estou muito afim de ver material, estou um pouco cansado, semana foi cansativa. Pegue e faça apenas por revisões. Bote lá nos filtros todo o conteúdo que você estudou durante a semana e revise. Respondendo objetivamente. Ah, já, já, já te respondo, Lindinha. Respondendo objetivamente, eu revisava todos os dias. ter à mesa para estudar, eu revisava o que eu estudei. E tocava para a teoria, de maneira ativa, fazendo minhas anotações. Eu usava muito flashcardzinhos, flash não fazia muito mapa mental, eu confesso. Mas. Fechava com minhas questões, Cris, vale a pena fazer as provas anteriores do metro, pois muita coisa de Mas vale a pena fazer, gente. Vale a pena fazer. Se nós não estivéssemos com o edital aqui publicado, se a gente estivesse fazendo aqui um pré-edital, né? banca definida, alguma coisa desses eventos que a gente sempre faz, nós estaríamos com o edital anterior trabalhando com ele, tá? Eu estava trabalhando com um aluno para o um concurso de TJ para TJ juiz, TJ de Goiás para juiz, TJ de Goiás para juiz. E a gente estava trabalhando com o edital tal. Veio o edital. Seguinte, o cara estava muito dentro do que a gente estava fazendo. E é essa a, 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 a grande mágica, que não é mágica da coisa. Muito conteúdo já sedimentado para poder direcionar para o que é novo, porque a gente ainda não viu, porque a gente precisa trabalhar, tá? Finalizando aqui, organize-se para o seu momento de estudos. Você vem fazer análise digital, você vem buscar informações aqui, não é para poder dormir mais tranquilo, não. É para se organizar. Então, diante disso, o que, é que você precisa fazer? Vamos, Rodrigo, olha só, organize-se para esse momento. Possua horários definidos para estudar. O que eu disse aqui, horários definidos, não necessariamente presos ali, mas tenha metas. O que você vai fazer naquele dia? Se você é uma pessoa que tem uma rotina extremamente organizada e você tem o privilégio de poder todos os dias, todos os dias estudar no momento que você é mais produtivo, estudar na mesma hora, faça-o. Não podendo, o que eu quero de você tenha ao menos definido o que você vai fazer todos os dias para que você consiga ver o teu progresso, para que você consiga crescer dentro daquele conteúdo, para que você consiga exaurir ali na tua prova, entregar, na verdade, na tua prova o que você vem fazendo. Nosso próximo aqui é tenha um ambiente de estudos adequado. O ambiente externo, ele influencia diretamente no nosso, no nosso, no nosso interior, no nosso interno. Ou seja, se há um momento de turbo ali, você está num lugar que não está te permitindo concentração, preocupe-se com isso. Eu não estou falando para você ter um lugar perfeito ideal uma biblioteca maravilhosa iluminação não. Estou falando para você ter um lugar adequado que te permite ter permita ter concentração perdão que te permita ter concentração para que você consiga absorver aquilo porque a qualidade com que você estuda ela é muito mais relevante do que a quantidade você vem me falar pra, pra mim, se você vem me falar que tem duas horas só de estudo por dia, qual é a qualidade que você estudou? Se você me falar que tem dez horas, eu vou te perguntar qual é a qualidade é, com que você está trabalhando esse material para você, tá bem? Seguindo aqui, tenha seu método para estudar. Estudo ativo. Priorize no pós-edital. Ou seja, lembre-se que você não vai poder fazer um material bonitinho, todo cheio de florzinha, sou uma pessoa. Não, você vai precisar ser objetivo. Não que você tem que fazer algo bagunçado, você tem que fazer algo objetivo. Por quê? Nós não temos tempo de ficar produzindo uma grande quantidade de material e depois se quer pegar nesse material. Produza o seu material de revisão, utilize o seu material, tá bem? Planeja-se para imprevistos, Cris, essas duas frases, essas duas. Olha, planeja-se para imprevistos. Essas duas Palavras elas não cabem na mesma frase, porque não tem como planejar se algo que é imprevisto. Não é isso. O que eu quero dizer é: se você está com, se tá com a sua semana organizada, você sabe que em determinado dia você não vai conseguir produzir, você não vai conseguir cumprir aquela meta de estudos que você pré-determinou, que você estabeleceu, você vai ter o cuidado de pegar aquela meta e cumprir no primeiro momento seguinte. Se não deu para fazer durante a semana tudo que você planejou, perfeitamente, normalmente não dá. Você joga, eu falei que você compensa no final de semana. O que você não pode fazer é ficar jogando muito mais para frente, sem que você consiga cumprir e esteja sempre sob uma desculpa, alguma alguma muleta aí que nós tanto arrumamos, tá? Reserve tempo para lazer e descanso, sim, inclusive num pós-edital, por quê? Porque se você se permitir chegar e não é difícil chegar num esgotamento físico ou mental, você você pode sair simplesmente do jogo muito antes do que você poderia, do que você deveria. Então, tenha cuidado. É lógico, como eu falei, pós-edital, a gente muda um pouco. A pressão é maior, o tempo é menor, a gente precisa criar mais tempo de estudo. Mas cuidado, não negligencie, não exclua do teu ciclo, da tua semana, o teu momento de descanso, o teu momento de lazer. Eles podem ser reduzidos, mas nunca excluídos, tá? Aqui nós temos é, todos os recursos, muito do que nós oferecemos aqui no Gran. Para poder te atender, para te ajudar, eu sempre falo: instrumentalize-se, porque estudar para concurso é por si só algo difícil, é um processo difícil, não é fácil, não é gostoso, é difícil. Então, o que, que você precisa fazer para se manter nisso o tempo suficiente para alcançar a sua aprovação é se instrumentalizar, buscar elementos que vão te fazer ficar. E o grande oferece isso em larga escala. Nós temos três formas autossuficientes de estudo que são as videoaulas, PDFs e audiobooks. Os professores mais didáticos do Brasil, acessibilidade e organização nós temos seis aplicativos. Cris, eu vou precisar. Eu entro na plataforma do Gran. É tanta informação, eu fico desesperado. Eu não sei o que utilizar. É lógico que você não vai utilizar tudo ali, indiferentemente. Você vai, você vai buscar o que te atende. Uma coisa legal do Gran. Primeira plataforma que você tem ali no Gran. Perdão, a primeira, o primeiro recurso que eu gosto muito ali do Gran que facilitou muito a minha vida de planejador de estudos, é o Dá para conciliar. Antes eu fazia aquilo à mão, gente, eu botava disciplinas de um curso, do, do outro edital, de um edital do outro edital, saía vendo ali qual era a proporção de compatibilidade das disciplinas, em quantos por cento elas eram convergentes para poder dizer para o aluno, olha, a gente vai fazer os dois editais. Ali já tá pronto. Ali nós temos os PDFs, nós temos os mapas mentais, nós temos o cronograma de estudos. Nós temos tudo ali, mas você tem que saber o que te atende naquele momento. Então, cuidado, Tá? Para não querer utilizar tudo de uma maneira indiscriminada, sendo que isso vai turbar em vez de te instrumentalizar. Inteligência artificial individualizada, que individualiza o ensino, perdão, mais de 1 um mil, um milhão e 900 mil questões de prova. Alguém perguntou aqui sobre as provas anteriores. Busque provas antigas. Na minha época, como eu falei, era. Na mão era a mão mesmo, era buscando ali de maneira manual. Ai, Cris, vocês ficam falando que tudo era mais difícil. Não, não era mais difícil, difícil. É hoje também mais e cada vez mais, porque a má notícia é que a galera, a galera tá profissional. Isso não sei nem se é uma má notícia, mas o fato é, a realidade é o concurseiro de hoje ele é profissional e ele precisa se profissionalizar. A boa notícia é que você faz isso. A, a, a questão é, os níveis estão lá em cima de exigência a boa notícia é que você alcança esses níveis, tá? Nós temos fórum de dúvidas com os professores, nós, nos, nós respondemos aí prontamente, nós temos um prazo útil, mas sempre respondemos prontamente aos alunos as dúvidas. Nós temos um monitor de desempenho, garantia de atualização, ou seja, crise, o edital, o curso lá está atualizado, se não está, já está sendo atualizado, quando o edital é publicado, a equipe inteira do Gran já é movimentada para poder fazer a atualização do curso, uma plataforma intuitiva e rápida e a tecnologia que acelera o aprendizado, então o estudo Está em suas mãos para que você faça bom uso, para que você é, traga eficiência para a tua vida, para que você consiga conduzir os seus estudos de uma maneira, de maneira a, a reduzir esse tempo até a tua aprovação. Não existem os atalhos mágicos, mas existem instrumentos, como todos citados aqui, que vão te permitir alcançar de uma maneira mais rápida, tá? Alguém acabou de falar, a plataforma desse curso tá atualizada. Acabei de responder, Marco Márcio. Pessoal, é isso. Acesse lá o blog do GranCursos, Cursos, e a nossa plataforma. O blog, a plataforma não precisa nem falar, né? E o blog é muito legal, muito produtivo. Eu já escrevi muitos artigos para o blog. Lá, se você buscar até artigos antigos, lá você vai encontrar muita informação, informações completas você encontra. Ou seja, você tem tudo em suas mãos para que você possa buscar aprovação. Faça-o. Tenha sabedoria ao se conduzir nesse processo de estudos. No mais, eu espero ter agregado valor. Se tiverem alguma dúvida, me procurem lá no meu Insta, Capita. Tenho prazer em ajudá-los. Fiquem todos com Deus. Tenham todos uma excelente semana. Se a gente não se vir até a prova, façam todos uma excelente prova. Mas antes disso, entreguem o que puderem de melhor, com bom planejamento, com assertividade, para que sejam produtivos, para que estejam, de fato, brigando e lutando pela vaga de vocês. Tá bem? Quem com Deus. Muito obrigada e até a próxima. Tchau, tchau. Um... <music>